Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de convidar você a se unir em um momento profundo de oração ao Espírito Santo, com o coração aberto e sedento de paz, cura e esperança. Este vídeo foi preparado com muito carinho para acolher cada alma que precisa de consolo, cada coração que clama por restauração e cada espírito que, mesmo cansado, ainda deseja acreditar no milagre da transformação. Esta oração é um espaço de encontro com Deus, onde o Espírito Santo sopra vida nova sobre feridas antigas e onde a fé reacende mesmo nas horas mais escuras. Sabemos que os dias são difíceis e muitas vezes a dor tenta nos fazer desacreditar no poder da cura divina. Mas nesta oração, vamos permitir que o Espírito Santo visite cada canto da nossa alma, trazendo luz onde há trevas, consolo onde há angústia e força onde há fraqueza. É um momento íntimo e verdadeiro, onde falamos com Deus como filhos, com a certeza de que Ele nos ouve, acolhe e responde com amor. Deixe que essas palavras toquem você profundamente e te conduzam de volta à esperança que nunca morre. Agora, antes de continuarmos, escreva aqui nos comentários de onde você está assistindo este vídeo. É sempre emocionante ver irmãos e irmãs em oração unidos de tantas partes do mundo. Também escreva a quem você dedica essa oração de hoje. Talvez um familiar, um amigo ou até mesmo a você. E se quiser, deixe suas sugestões para os próximos temas de oração. Sua participação ajuda muito a guiar nosso conteúdo com carinho e propósito. Se este momento de oração tocar seu coração, considere apoiar o canal tornando-se membro. Isso nos ajuda a continuar produzindo mensagens de fé e esperança. Inscreva-se no canal, deixe seu like neste vídeo e ative o sininho para receber todas as notificações. Assim, você não perde nenhum dos nossos encontros com a palavra e com a presença viva do Espírito Santo. Oremos. Ó Deus de compaixão infinita, neste instante coloco diante de Ti cada pessoa que clama por cura, seja do corpo, da alma ou do espírito. Tu conheces as dores que os médicos não alcançam, as feridas que palavras humanas não tocam e os abismos que se escondem por trás de sorrisos cansados. Vem agora com teu bálsamo santo, repousa tua mão sobre cada vida que ouve esta oração e começa a operar o milagre silencioso que transforma a dor em testemunho. Não há distância para o teu poder, não há barreira que te detenha, não há coração quebrado demais que não possa ser reconstruído pela tua graça. Move-te entre nós com teu sopro de vida, Espírito Santo, trazendo saúde onde habita o sofrimento. Ó Senhor, que sondas os pensamentos e pesas os corações, visita os que choram no silêncio dos quartos escuros, aqueles que não têm mais forças sequer para orar. Reveste-os com teu consolo poderoso e preenche cada vazio com a certeza da tua presença. Cura não só os ossos e os músculos, mas também as emoções, os traumas antigos, os medos que paralisam, as angústias que sufocam. Transforma lágrimas em esperança, transforma o desespero em fé. Restaura as energias daqueles que já não encontram alegria nos pequenos gestos da vida. Onde há enfermidade, planta a semente da recuperação. Onde há exaustão, sopra o teu alento. Espírito Santo, que pairavas sobre o caos no princípio de tudo, vem agora pairar sobre o caos da dor humana. Há lares destruídos pela doença, famílias divididas pela impotência diante da enfermidade. Traz unidade onde há confusão, traz paz onde reina o pânico. Levanta aqueles que estão prostrados pelas circunstâncias. Abre portas onde só há muros. Renova a esperança dos que foram desenganados. Restaura, ó Santo de Israel, o que parecia perdido. Reacende a luz nos olhos que só enxergam sombras. Fortalece os joelhos que tremem. Sustenta os braços que caem. Enche os pulmões de vida nova. Ó Deus vivo,
Te peço por aqueles que não dormem mais com tranquilidade, por causa das dores físicas e emocionais que os consomem. Que cada noite mal dormida se transforme em descanso completo sob o teu cuidado. Toca os órgãos com a tua precisão divina. Realinha tudo o que está fora do lugar, dissolve tumores, regula os batimentos, limpa o sangue, fortalece os ossos. Mas, acima de tudo, restaura a alma que foi esgotada pelo medo. Derrama tua paz como uma chuva mansa sobre os que já não suportam mais tempestades. Tua presença cura mais do que qualquer remédio humano. Senhor misericordioso, caminha nos corredores dos hospitais neste momento. Vai ao encontro dos internados, dos que aguardam diagnósticos, dos que temem cirurgias, dos que se sentem esquecidos. Que cada sala fria seja aquecida pela certeza de que tu estás presente. Que os que trabalham com a medicina sejam instrumentos do teu amor e da tua sabedoria. Que nenhuma sentença humana seja definitiva quando tua vontade é de restauração. Leva esperança aos leitos onde já não se esperava recuperação. Tua palavra é vida e vida em abundância. Espírito da verdade, revela ao coração daqueles que te buscam que a maior cura é saber que não estão sozinhos. Que cada enfermo sinta a tua presença com intensidade neste instante, como se o próprio céu tivesse descido ao seu lado. Consola os familiares que cuidam, que sofrem juntos, que se ajoelham em súplica e lágrimas. Dá a eles discernimento, paciência e fé renovada. Que nenhum esforço de amor passe despercebido diante dos teus olhos. Cuida dos cuidadores como cuidas dos doentes. Que cada lar em dor se transforme em um altar de fé. Ó Santo Espírito, guia os que estão em tratamento prolongado, em terapias cansativas, em jornadas de recuperação que parecem sem fim. Que sintam que cada passo, ainda que pequeno, é um avanço sustentado por tuas mãos. Dá forças aos que pensam em desistir. Mostra-lhes que não é em vão que continuam tentando. Dá-lhes novos motivos para se levantarem a cada manhã. Sustenta suas emoções nos dias em que tudo parecer parado, em que os exames não mudarem, em que os sintomas persistirem. Que saibam que em ti o processo também é milagre. Senhor de justiça, intervém nas causas de enfermidade que foram fruto de injustiça, de más condições, de abandono, de pobreza. Envia teu socorro àqueles que não têm acesso ao básico, que sofrem por descaso, que morrem por negligência. Tu és o Deus que vê os invisíveis, que se importa com os esquecidos. Abre caminhos de dignidade para os que já perderam tudo. Toca os corações dos que podem fazer a diferença, desperta os indiferentes, transforma sistemas. Mas, sobretudo, acolhe com tua compaixão os que mais precisam. Ó Pai eterno, renova também as mentes que adoeceram. Quebra as cadeias da ansiedade, da depressão, dos pensamentos suicidas, dos traumas que bloqueiam a vida. Entra com teu poder na mente de quem não vê mais sentido. Mostra que há saída, mostra que há redenção. Vai cessar as vozes da acusação, do medo, da vergonha. Que teu espírito fale mais alto que qualquer ruído do desespero. Restaura a sanidade dos que vivem sob tormento constante. Tu és o Deus que transforma desertos em jardins. Espírito que consola, abraça aqueles que choram por causa da perda de um ente querido. A dor do luto também adoece. Cura os que não conseguem aceitar a ausência, que revivem todos os dias o momento da despedida. Dá paz aos corações dilacerados, dá sentido ao que parece insuportável. Não deixes que o luto os defina para sempre. Revela que a vida continua e que tu és o autor da vida eterna. Que mesmo no vazio, encontrem tua presença preenchendo tudo. Ó Criador poderoso, restaura as forças daqueles que estão cuidando dos outros e esquecendo de si. Muitas vezes quem cuida adoece também, em silêncio, por não ter para onde correr. Fortalece esses guerreiros invisíveis que lutam todos os dias para manter a casa, o trabalho, a fé.
que sintam que também merecem descanso, também merecem cura. Dá-lhes alívio, coloca pessoas ao lado deles que os ajudem e compreendam. Renova suas forças como a da águia. Senhor, que renova todas as coisas, visita agora os que vivem com dores crônicas, as que ninguém vê, mas que corroem por dentro. Que sintam tua presença aliviando, que percebam uma diferença real, que saibam que valeu a pena confiar em ti. Que a cada dia sintam menos dor e mais força. Que mesmo nos dias difíceis, consigam enxergar tua bondade se manifestando nos detalhes. Tu não desamparas os que te buscam com sinceridade. Espírito Santo, leva a cura às relações adoecidas que também machucam o corpo e a alma. Onde há brigas constantes, ofensas, violência, que haja restauração e libertação. Cura os corações feridos pelas palavras duras, pelas traições, pelos abandonos. Que haja reconciliação verdadeira, perdão sincero e paz duradoura. Tu podes transformar o impossível em novo começo. Onde houver desconfiança, planta o amor novamente. Ó Senhor da vida, não permitas que a doença defina a identidade de ninguém. Cada pessoa é mais do que seu diagnóstico. Lembra a cada um que eles são filhos e filhas amados por ti, antes de qualquer dor ou limitação. Restaura a autoestima dos que se sentem incapazes. Resgata os que se perderam no meio do sofrimento. Que redescubram seu valor, sua dignidade, sua essência. Pai Celestial, reestrutura os sonhos que foram desfeitos por causa da enfermidade. Muitos deixaram projetos, cursos, viagens, relacionamentos por não terem mais forças. Toca esses sonhos com tua mão poderosa. Reacende a esperança de que ainda há tempo, de que ainda é possível. Tu és o Deus dos recomeços. Nada está perdido quando colocado em tuas mãos. Que cada um volte a sonhar de novo. Espírito da promessa, visita também os jovens que adoeceram e perderam o entusiasmo. Que não se sintam diferentes ou menores por estarem enfrentando uma luta de saúde. Que se reconheçam como guerreiros valentes, com um futuro ainda cheio de possibilidades. Envia consolo aos que se sentem sozinhos, rodeia-os de amizades sinceras, levanta mentores que os incentivem. Que saibam que há propósito mesmo na dor. Ó Deus, que transforma lágrimas em sorrisos, colhe neste momento todas as súplicas feitas em silêncio. Escuta os gemidos da alma, as orações sem palavras, os clamores do coração. Nada te escapa, hoje e agora, mesmo onde ninguém está vendo, mesmo onde parece que nada está acontecendo. Tu operas no invisível e teus milagres se revelam no tempo certo. Tua fidelidade é escudo para os que esperam em ti. Senhor, que conhece o fim desde o começo, prepara testemunhos de cura tão grandes que ninguém poderá negar que foste tu. Que cada pessoa que crê agora possa testemunhar futuramente do que viste e fizeste. Que os médicos se admirem, que os vizinhos se alegrem, que as famílias celebrem, que tudo seja para a tua glória. Que o milagre que virá não apenas cure, mas fortaleça a fé de muitos outros. Espírito de poder, cobre com tua unção os remédios, os tratamentos, os procedimentos. Que cada intervenção humana seja eficaz. Guia os especialistas, revela diagnósticos precisos, antecipa respostas. Que tudo coopere para o bem. Que cada fase seja vivida com esperança, mesmo entre incertezas. Não deixes que o medo roube o progresso, mas que a confiança aumente com cada passo. Ó Senhor fiel, traz de volta o brilho no olhar, a energia nas palavras, a motivação nas atitudes. E a cura seja também emocional, espiritual, relacional. Que haja leveza de alma, descanso interior, paz que não se explica. Transforma o cotidiano dos que vivem entre consultas, retornos e exames em algo suportável e até mesmo esperançoso. Que a vida floresça de novo. Espírito de amor, sela agora cada clamor, cada súplica, cada lágrima. Que todos sintam o teu abraço invisível, mas real. Que saiam desta oração mais fortalecidos, mais confiantes, mais em paz. Tu és o Deus que cura de dentro para fora.
Que a jornada de cada um seja acompanhada pela certeza de que não estão sozinhos e que tua presença os seguirá todos os dias. Ó Espírito de paz e verdade, tu que conheces os caminhos ocultos do coração humano, vem agora restaurar aquilo que se perdeu dentro de nós. Restaura a esperança que foi arrancada pelas tempestades da vida, pelas decepções repetidas, pelos sonhos que não se realizaram. Há muitos que caminham entre nós, como quem carrega uma alma em pedaços, esperando por um novo começo que parece nunca chegar. Reveste cada coração com teu sopro de renovação. Transforma a aridez em campo fértil, traz de volta a confiança de que o bem ainda é possível. Onde a desesperança criou raízes, planta tua palavra viva, que floresce mesmo no deserto. Senhor, nosso abrigo nos dias de escuridão, olha para os que perderam a alegria de viver. Há filhos e filhas tuas que já não esperam mais nada, que vivem o presente como se o futuro estivesse fechado. Entra nas casas silenciosas, onde o riso cessou, nos corações gelados, onde o amor não encontra mais abrigo. Que tua luz penetre os cômodos escuros da alma, mostrando que ainda há beleza a ser vivida. Não permitas que ninguém se acostume à ausência da esperança, mas levanta cada um com tua mão forte, dando razões para continuar. Que os olhos voltem a brilhar com a certeza de que o melhor ainda está por vir. Ó Deus de promessas eternas, toca os que se sentem esquecidos, abandonados até mesmo por ti. Muitos perderam a fé porque esperaram respostas e encontraram silêncio. Mas hoje, Espírito Santo, quebra esse silêncio com tua voz mansa e poderosa. Fala ao coração cansado que tu estavas ali o tempo todo, mesmo quando tudo parecia perdido. Reconstrói as pontes que o sofrimento derrubou, refaz os vínculos da alma com a eternidade. Que aqueles que já desistiram de esperar voltem a acreditar. Renova os que pensavam que já não mereciam tua atenção. Mostra que teu amor não desiste de ninguém. Ó Senhor, que reergue os caídos, caminha ao lado daqueles que foram traídos, que perderam a fé nas pessoas e, por consequência, em tudo mais. Ensina-os a esperar novamente sem medo, a confiar sem reservas, a amar mesmo com cicatrizes. Mostra que a esperança verdadeira não está nos homens, mas em ti, que não mudas e não falhas. Faz renascer nos corações feridos a vontade de recomeçar. Restaura a coragem de tentar de novo, de se abrir novamente à vida, de acreditar que ainda há fidelidade, que ainda há pureza, que ainda há bondade no mundo. Espírito Santo, visita agora os que não veem mais propósito na existência. Muitos caminham sem direção, sem saber o porquê ou para que continuam. Ilumina o sentido de cada dia, mesmo os mais simples. Mostra que a vida tem valor, mesmo quando não se tem grandes conquistas ou vitórias aparentes. Ensina que há beleza no ordinário, que há sentido até no silêncio. Ajuda a redescobrir o prazer de viver sem pressa, sem cobrança, apenas confiando em teu tempo. Que a esperança surja como um raio de sol depois da longa noite. Ó Pai de bondade, restaura também os relacionamentos que foram corroídos pela falta de esperança. Quantas amizades foram quebradas, quantos casamentos perderam o brilho, quantas famílias se afastaram por não acreditarem mais na mudança. Sopra reconciliação, diálogo, compaixão. Onde houver frieza, aquece. Onde houver mágoa, cura. Onde houver distância, aproxima. Que a esperança volte a ser o elo que une os corações. Ensina que perdoar é também uma forma de esperar o melhor. Reescreve histórias que pareciam terminadas, porque em ti nenhuma história é final. Ó Deus que renova todas as coisas, toca os jovens que se sentem sem rumo, sem expectativas. Vivem em um mundo que cobra demais, que ensina a correr sem parar. Dá-lhes direção, revela os planos que tens para cada um. Mostra que não precisam seguir padrões, mas seguir tua voz. Planta sonhos em seus corações, não os sonhos do mundo, mas os teus, que são perfeitos.
Dá-lhes a ousadia de acreditar em caminhos diferentes, em vidas que fazem sentido não pelos aplausos, mas pela paz. Que a juventude seja cheia de esperança renovada. Senhor dos Exércitos, levanta os idosos que se sentem inúteis, esquecidos. Muitos já não esperam mais nada porque acham que seu tempo passou. Mostra que ainda há vida a ser vivida, que a sabedoria deles é luz para os que vêm depois. Renova o ânimo, fortalece o corpo e principalmente dá-lhes esperança. Que cada dia seja recebido com gratidão e expectativa. Que se sintam parte ativa do teu reino, instrumentos da tua vontade, bênçãos para a nova geração. Tua promessa não tem prazo de validade, tua graça é eterna. Espírito de vida, inspira os artistas, os criadores, os pensadores que perderam a esperança em sua missão. Que a arte volte a ser expressão de fé, que a criatividade seja canal de cura, que os dons sejam usados para inspirar, motivar, edificar. Remove o medo de não ser suficiente, a comparação que mata o espírito, a vergonha de tentar. Que os talentos que foram enterrados por causa da frustração voltem à superfície. Que haja uma geração de mensageiros da esperança, de embaixadores da beleza divina. Ó Deus presente, visita os lugares marcados pela violência, pela injustiça, pela opressão, onde o povo já não espera por mudanças, sopra teu vento de transformação. Levanta líderes justos, enche os corações de compaixão, quebra as correntes da indiferença. Que a esperança não seja só um sentimento, mas uma força ativa que move ações, que gera revoluções silenciosas. Que cada comunidade esquecida seja lembrada por ti. Que o grito dos aflitos encontre eco na tua resposta. Senhor da história, cura os traumas coletivos, os lutos compartilhados, as memórias dolorosas de um povo. Onde há marcas de guerras, de perdas, de desastres, sopra esperança nova. Ensina a recomeçar sem negar o passado, a reconstruir sem medo. Que as cinzas se transformem em adubo para novas sementes. Que o sofrimento vivido não seja fim, mas início de algo mais profundo, mais verdadeiro. Tua mão guia as nações, e em ti há esperança para os povos. Espírito eterno, alimenta os que perderam a fé no futuro por causa das mudanças do mundo, das crises, das incertezas. Que saibam que tu não és abalado por nenhuma conjuntura, que teu reino não sofre variação. Tua palavra permanece, tua promessa é escudo. Ensina a viver com sabedoria, com discernimento, com coragem, mas nunca sem esperança. Que mesmo quando tudo parecer instável, haja em nós a certeza de que tu governas. Ó Senhor de toda a providência, anima os que estão cansados de esperar. Muitos oram há anos, jejuam, choram e nada parece mudar. Ensina que o tempo de espera não é tempo perdido, que no silêncio tu estás agindo. Que a demora é preparação, não negação. Reaviva a fé nos que estão à beira de desistir. Que saibam que um dia pode transformar tudo. Que o tempo da colheita chega, que a promessa se cumpre, que a espera vale a pena. Pai de luz, toca aqueles que estão cercados de negatividade, de pessoas que só sabem apontar o erro, roubar a paz. Fortalece-os com esperança firme, que não depende das vozes ao redor. Que sejam luz mesmo em ambientes sombrios. Que levem esperança onde só há críticas. Dá-lhes discernimento para filtrar o que ouvem, para não absorver o que destrói. Que sejam semeadores de palavras que levantam, que curam, que encorajam. Espírito de sabedoria, fortalece os educadores, os mestres, os orientadores. Que nunca percam a fé nas gerações que estão por vir. Que ensinem com esperança, mesmo quando os desafios forem grandes. Que vejam em cada aluno uma semente de mudança. Que sejam faróis em meio à escuridão do desânimo. Que encontrem em ti renovação diária para continuar. Que cada lição dada seja uma semente plantada com fé. Senhor das promessas, consola os que foram enganados, explorados, usados por falsas esperanças. Que não desistam de crer no bem por causa das decepções.
Cura o coração magoado, mostra que ainda existem promessas verdadeiras, caminhos retos, pessoas sinceras. Que a esperança seja restaurada com maturidade, com firmeza, com sabedoria. Que cada ferida se transforme em discernimento e não em amargura. Ó Deus que sustenta, fortalece os que lutam pela justiça e se cansaram das pedras no caminho. Que não percam a esperança em suas causas, que não desistam de defender os fracos, de lutar pelos oprimidos. Dá-lhes visão além da dor, perseverança além do cansaço. Que saibam que mesmo um pequeno gesto de justiça tem valor eterno. Que sejam motivados pelo teu espírito e não pela resposta dos homens. Espírito de esperança, derrama agora sobre todos os que oram contigo neste momento um novo ânimo. Que sintam em seus corações uma chama que reacende, uma alegria que brota do nada, uma confiança que não sabiam que ainda existia. Que saiam desta oração mais leves, mais firmes, mais esperançosos. Que olhem para frente com olhos renovados, com passos mais firmes, com fé verdadeira. Tu és o Deus que faz novas todas as coisas. Ó Espírito Consolador, Tu que nos fortaleces em meio ao cansaço, visita agora os corações que estão à beira da exaustão. Quantos filhos teus vivem um esgotamento invisível, sorrindo por fora enquanto por dentro lutam para não desmoronar. Semeia descanso na alma inquieta, silêncio na mente sobrecarregada, paz nos pensamentos dispersos. Conduze-os a águas tranquilas, onde possam respirar sem medo e lembrar que não precisam carregar o mundo sozinhos. Que a restauração venha suave, mas profunda, como a brisa que renova ao final de um dia quente e árido. Ó Senhor da força eterna, ampara aqueles que se sentem insuficientes, que acreditaram nas mentiras que diziam que não eram capazes, que nunca seriam bons o bastante. Quebra essas correntes, Pai. Levanta os ombros caídos, ergue o rosto que se esconde por vergonha, sopra teu valor sobre esses corações feridos. Mostra que em ti eles já são completos, não porque fizeram algo, mas porque foram chamados filhos. Que descubram o poder da graça que não exige mérito, mas acolhe com ternura e dignidade. Espírito Santo, alcança aqueles que vivem presos em ciclos de tentativas e fracassos, que já não sabem mais se vale a pena recomeçar. Ensina que cada queda é uma chance de ser levantado por ti, que nenhuma história é pequena demais para ser reescrita por tuas mãos. Toca o íntimo daqueles que se julgam incapazes, cansados, limitados. Dá-lhes nova visão sobre si mesmos, faz com que enxerguem o valor que têm aos teus olhos. Que a restauração comece por dentro e transborde para o que está ao redor. Ó Deus que cura com palavras de amor, visita os que não conseguem mais confiar. Muitos foram feridos por quem prometeu proteção e ofereceu abandono. Reensina o que é segurança, refaz a definição de amor em seus corações. Que voltem a se abrir, com discernimento, mas sem medo. Que não percam a capacidade de se doar, de se envolver, de esperar o melhor. Que em ti aprendam a confiar de novo, não nas circunstâncias, mas na tua fidelidade constante. Senhor da esperança viva, olha para os que carregam marcas do passado e sentem que não merecem ser restaurados. Há tantos que se olham e só enxergam erros, falhas, perdas. Mostra a eles o teu olhar, cheio de compaixão, de recomeço, de graça. Envolve-os com teu perdão libertador, para que possam finalmente deixar o peso do ontem e viver o hoje com leveza. Que saibam que não são definidos pelo que fizeram, mas pelo que tu fizeste por eles. Espírito da verdade, liberta aqueles que vivem sob a culpa constante, que se torturam com pensamentos de condenação. Quebra as vozes que acusam, silencia os julgamentos que ecoam dentro da mente. Ensina que em Cristo há redenção completa, que nenhuma condenação há para os que estão em ti. Que sintam tua presença trazendo paz e liberdade, substituindo o medo pela confiança, a dor pela leveza, a opressão pela graça.
Ó Deus que renova identidades, devolve a alegria a quem se perdeu de si mesmo. Quantos já não se reconhecem mais, moldados pelas exigências dos outros, pelas feridas da vida, pelas máscaras da sobrevivência. Leva-os de volta à essência, ao lugar onde foram criados com propósito e amor. Que reencontrem a beleza de serem únicos, de serem amados, não pelo que fazem, mas por quem são. Que se vejam novamente como obra-prima das tuas mãos. Senhor, que dá novos começos, restaura os laços familiares que foram desfeitos por mágoas antigas, por mal-entendidos, por palavras mal colocadas. Entra nos lares com teu sopro de reconciliação. Que haja abraço onde antes havia silêncio, que haja diálogo onde só havia gritos, que haja perdão onde antes havia mágoa. Tu és o Deus que reconstrói famílias, que transforma o caos em comunhão. Restaura as raízes e faz florescer o amor novamente. Espírito que sonda o íntimo, restaura também a confiança daqueles que foram traídos por líderes, por figuras espirituais, por autoridades. Quantos deixaram a fé por causa da dor causada por quem deveria cuidar? Cura essas feridas, Senhor. Mostra que Tu és diferente, que és justo, que és verdadeiro. Que saibam distinguir entre o erro humano e a Tua essência divina. Que voltem a se achegar sem medo, sabendo que em Ti há refúgio seguro. Ó Pai de misericórdia, restaura os que desistiram dos seus dons, que enterraram seus talentos por medo, vergonha ou crítica. Toca suas mãos, reacende a chama da criatividade, da vocação, da entrega. Mostra que ainda há tempo, que nunca é tarde para ser o que Tu os chamaste para ser. Dá-lhes coragem para retomar projetos, para falar, para criar, para ensinar, para servir. Que voltem ao campo com alegria, certos de que Tu caminhas com eles. Espírito Santo, restaura o sentido da vida nos que estão desmotivados. Muitos acordam sem saber por que levantar, vivem no piloto automático, sem brilho no olhar. Sopra nova motivação, revela pequenas alegrias, transforma o cotidiano em algo extraordinário. Que vejam valor nas pequenas tarefas, que encontrem propósito até nas rotinas mais simples. Tu estás nos detalhes, e neles também habita a Tua glória. Ó Deus que transforma lamento em dança, visita os que vivem com tristeza constante, sem entender de onde vem. Alivia a carga emocional que pesa sem nome, sem causa aparente. Que sintam alívio real, mesmo que não consigam explicar. Que cada lágrima seja enxugada com carinho. Que cada suspiro encontre consolo. Que saibam que ser restaurado não é voltar a ser o que eram, mas ser renovado por completo em Ti. Senhor da ternura, visita as crianças que foram marcadas pela dor cedo demais. Tantas perderam a infância por traumas, perdas, violências. Restaura a inocência, devolve o riso, reescreve a história. Que cresçam sem medo, com esperança, com amor. Que encontrem adultos que as protejam, que as valorizem, que as respeitem. Tu és o Pai que acolhe cada pequeno com zelo infinito. Espírito de amor fiel, consola os casais que perderam a conexão, que vivem juntos, mas se sentem distantes. Que haja diálogo onde houve silêncio, que o toque volte a ser afeto, que os olhos se busquem novamente. Restaura o vínculo, reaviva o companheirismo, traz de volta a paixão. Ensina que o amor não precisa ser perfeito, mas precisa ser cultivado. Que em Ti reencontrem um ao outro. Ó Senhor das estações, ajuda os que estão em transição de vida e não sabem como lidar com o novo. Mudança de cidade, de carreira, de fase. Tudo parece incerto, assustador. Sê a rocha firme em meio à mudança. Que cada passo seja acompanhado pela Tua paz. Que aprendam a confiar sem entender, a seguir sem ver o final. Tu guias com mãos seguras. Que se entreguem ao Teu tempo. Espírito que guia, fortalece os que vivem conflitos internos, decisões difíceis, dilemas sem saída aparente. Que saibam que não estão sozinhos no peso da escolha. Fala ao coração, confirma os caminhos, fecha as portas erradas, abre as certas. Que a restauração venha também pela paz da direção certa.
Que não haja pressa nem medo, mas fé em ti. Tu conduzes os teus. Ó Deus da fidelidade, restaura a confiança daqueles que enfrentam crises financeiras, dívidas, escassez. Muitos perderam tudo e não veem saída. Ensina a administrar com sabedoria, abre portas de provisão, move corações generosos, que sintam que não foram abandonados. Tu és o provedor, que mesmo no pouco haja paz, que a esperança nunca seja medida pelo saldo, mas pela fé. Senhor das promessas cumpridas, alcança os que sentem que tudo deu errado, que vivem cercados de frustrações, de expectativas não alcançadas. Restaura a capacidade de sonhar, de recomeçar, de confiar. Que cada frustração seja semente de aprendizado, cada dor, solo fértil para algo maior. Tu escreves histórias surpreendentes. Ensina a esperar pela tua melhor versão do que pedimos. Espírito que não desiste de nós, restaura a fé dos que se afastaram por causa do sofrimento. Que saibam que não precisam estar fortes para voltar. Que se acheguem como estão e encontrem amor, não julgamento. Que redescubram a beleza de te buscar, não por obrigação, mas por amor. Que a fé seja viva, verdadeira, restaurada. Que cada passo de volta seja leve, guiado por ti. Ó Deus que conhece os mistérios da alma, entra agora nos corações que vivem inquietos, ansiosos por respostas, impacientes por soluções. Quantos clamam por paz, mas não conseguem descansar mesmo em meio à oração. Ensina o valor do tempo que forma a fé, da espera que molda o caráter, da demora que revela o quanto ainda precisamos de ti. Que a restauração da esperança venha também pelo entendimento do teu tempo perfeito. Que cada batida do coração ansioso seja transformada em um ritmo calmo, de confiança em teus planos eternos. Espírito de serenidade, cobre os pensamentos que giram sem parar, que ensaiam cenários negativos, que imaginam derrotas antes mesmo do combate. Silencia a mente barulhenta com teu toque suave. Traz clareza onde há confusão, foco onde há dispersão, descanso onde há tormento. Que a paz não venha apenas de fora, mas brote de dentro, da certeza de que quem confia em ti já vive em segurança, mesmo quando tudo ao redor grita insegurança. Tu és refúgio no meio da tempestade interna. Ó Senhor que habita o alto e o sublime, mas também o coração quebrantado, restaura os que vivem se comparando, sentindo-se sempre aquém dos outros, medindo sua vida com régua alheia. Que saibam que cada jornada é única, que cada história tem seu próprio ritmo, que cada um carrega uma missão diferente. Liberta-os da pressão de serem iguais, mostra que em ti há beleza na diversidade, valor no que é singular. Que voltem a se olhar com amor, a se acolher com ternura, a se aceitar como foram criados por ti. Pai de toda ternura, cura os que vivem em constante cobrança interna, sempre insatisfeitos consigo mesmos, sempre tentando provar algo a alguém. Ensina-os a descansar em tua aceitação, a se verem como filhos e filhas que já têm um lugar na mesa. Que a esperança nasça da liberdade de serem quem são em ti, sem máscaras, sem performance, sem medo. Que vivam não para agradar homens, mas para caminhar contigo em verdade. Que a restauração venha como um abraço que diz: você não precisa ser mais, você já é amado. Espírito Santo, visita agora os que vivem entre conquistas e vazio, que já alcançaram muito, mas ainda sentem que falta algo. Que compreendam que o que preenche o coração não é o que se possui, mas o que se vive contigo. Restaura o sentido das vitórias, renova o prazer de viver, devolve o brilho nos olhos. Que aprendam a celebrar a jornada, não apenas o destino. Que a esperança se manifeste na simplicidade de te reconhecer em cada detalhe do caminho. Ó Senhor da plenitude, toca os que nunca foram afirmados, que cresceram sem elogios, sem reconhecimento, sem palavras que construíssem sua identidade. Que nesta oração ouçam de ti o que sempre desejaram ouvir, que são importantes, que têm valor, que são únicos, que são teus.
Que cada palavra liberada por teu Espírito entre como bálsamo em feridas antigas. Que essa voz supere todas as vozes do passado. Restaura o que foi destruído pela ausência de amor. Deus que transforma lágrimas em fonte de águas vivas, acolhe os que foram humilhados, desprezados, diminuídos. Que a esperança volte a nascer no solo da dignidade restaurada. Que se levantem como príncipes e princesas do reino, conscientes de quem são em ti. Que a vergonha dê lugar à honra, que a humilhação se transforme em exaltação vinda de ti. Tu vês o que ninguém vê, recompensas com justiça os que foram feridos em silêncio. Espírito da verdade, revela o valor da espera aos que se cansaram de confiar. Muitos querem desistir porque a resposta não chegou, porque o caminho é longo, porque o coração está ferido demais. Mostra que o milagre também acontece no processo, que a esperança não é só o fim, mas o combustível da caminhada. Ensina a encontrar beleza mesmo na estrada difícil, a reconhecer teus sinais no meio da poeira. Que cada passo seja motivo de gratidão, não apenas o destino. Ó Deus do invisível, trabalha nos bastidores da vida daqueles que não veem mudança. Quantas vezes achamos que nada está acontecendo, quando na verdade tu estás movendo céus e terra. Ensina-nos a confiar mesmo sem provas visíveis, a acreditar mesmo quando o silêncio é longo. Que a esperança seja uma decisão, não apenas um sentimento. Que o teu agir escondido gere frutos que nos surpreenderão no tempo certo. Senhor do consolo eterno, visita os que perderam alguém querido e, com isso, perderam também a fé, a vontade de viver, o gosto pela esperança. Mostra que o amor não termina na morte, que a vida continua, que há reencontros prometidos por ti. Traz consolo que ninguém mais pode dar, paz que nenhuma explicação pode oferecer. Que a memória dos que partiram não seja peso, mas ponte para recomeçar com fé. Espírito de sabedoria, guia os que precisam tomar decisões difíceis, escolhas que podem mudar tudo. Que saibam que mesmo nas encruzilhadas mais complexas, tu estás presente, orientando com paz. Que a esperança seja a lanterna que ilumina os passos, mesmo quando o caminho ainda é escuro. Que nenhuma escolha seja feita por medo, mas por confiança em ti. Tu abres portas que ninguém pode fechar. Ó Senhor do cuidado constante, restaura a confiança daqueles que já se machucaram com promessas não cumpridas. Que saibam que a tua palavra não volta vazia, que tu não mentes, que teus planos são bons. Que aprendam a diferenciar promessas humanas das promessas eternas. Que voltem a sonhar com ousadia, a esperar com coragem, a crer com firmeza. Tu não falhas, e tua fidelidade sustenta o coração esperançoso. Pai que acolhe, visita os que têm medo do futuro, que vivem projetando tragédias, que se paralisam diante do que ainda nem aconteceu. Ensina a viver um dia por vez, com fé suficiente para hoje. Que a esperança não seja sufocada pela ansiedade, que a paz não seja adiada para um amanhã incerto. Que cada manhã seja recebida como milagre, como renascimento, como prova do teu cuidado. Espírito Santo, renova a fé dos que estão fracos, que mesmo crendo, sentem que não conseguem mais. Que saibam que a tua força se aperfeiçoa na fraqueza, que não precisam ser heróis para continuar. Que a esperança floresça mesmo quando a fé vacila. Que aprendam a descansar em ti, sem culpa, sem medo. Que confiem que tu os levas nos braços quando não podem mais andar. Ó Deus, que transforma escombros em palácios, reconstrói os sonhos destruídos por acidentes, tragédias, decisões impensadas. Que saibam que nada é tão perdido que tu não possas restaurar. Que a esperança seja como uma semente plantada em solo de cinzas, florescendo contra todas as expectativas. Que olhem para a frente sem medo, certos de que algo novo está nascendo, ainda que o passado tenha sido duro. Senhor das gerações,
Levanta os pais que perderam a esperança pelos filhos, que choram por escolhas erradas, por distanciamentos, por dores profundas. Traz reconciliação, restaura laços, resgata histórias. Mostra que nenhuma oração de pai ou mãe se perde, que tu guardas cada clamor. Que voltem a crer no retorno, na mudança, no reencontro. Que a esperança seja mais forte que o desânimo. Espírito de compaixão, consola os que lutam contra doenças incuráveis, diagnósticos difíceis, tratamentos pesados. Que mesmo diante do impossível, saibam que tu és o Deus de todas as possibilidades. Que a esperança não esteja na cura apenas, mas na presença constante de um Deus que não abandona. Que vivam com dignidade, com fé, com paz, certos de que são preciosos a cada respiração. Ó Deus de novas manhãs, toca os que estão presos ao ontem. Que vivam o presente com intensidade, com gratidão, com esperança. Que deixem para trás o que não podem mudar, que se libertem dos arrependimentos, das mágoas, das memórias que ferem. Tu fazes novas todas as coisas. Que cada dia seja um recomeço. Que a esperança se renove com o sol que nasce, com o ar que respiram, com o simples fato de estarem vivos. Senhor da eternidade, planta em cada coração uma esperança que não depende das circunstâncias. Que seja firme e profunda, inabalável. Que resista às perdas, às mudanças, aos ventos contrários. Que cresça como uma raiz forte, sustentando a vida mesmo quando tudo parecer incerto. Que seja a esperança viva, real, pulsante, refletindo a certeza de que quem está contigo nunca está perdido, nunca está só, nunca está sem direção. Ó Espírito de santidade, repousa sobre os que carregam fardos antigos, memórias que ainda sangram, erros que não conseguem esquecer. Toca esses corações com teu perdão, que não julga, mas acolhe, que não pesa, mas alivia. Que cada lembrança dolorosa encontre cura em tua graça. Que cada falha do passado seja envolta pela esperança do presente redimido. Que saibam que não são mais definidos pelo que fizeram, mas pelo que estão se tornando em ti. Transforma dor em testemunho, ferida em força, culpa em crescimento. Ó Senhor das profundezas, mergulha na alma dos que guardam segredos pesados, pecados que não confessaram, dores que nunca dividiram. Tu és o Deus que tudo vê e tudo entende. Que nesse momento eles sintam segurança para abrir o coração diante de ti. Que cada confissão seja alívio, cada lágrima renascimento. Que a esperança se firme na certeza de que nenhuma escuridão é grande demais para teu amor alcançar. Que a liberdade chegue com o perdão e o recomeço seja pleno. Espírito de justiça, visita os que foram vítimas de injustiça e sentem que a vida nunca lhes foi favorável. Que carregam traumas por decisões alheias, por abusos, por injustiças gritantes. Traz reparação, traz consolo, traz justiça. Que saibam que tu guardas cada dor que o mundo ignorou, que anotas cada lágrima que não recebeu atenção. Que a esperança renasça mesmo em meio às cicatrizes. Que a tua justiça traga paz e dignidade àqueles que foram esmagados por sistemas e pessoas impiedosas. Senhor que ergue os abatidos, toca os que vivem com medo constante do fracasso. Que cada tentativa se torne um aprendizado e não uma sentença de incapacidade. Que não tenham vergonha de tentar, de errar, de recomeçar. Restaura a coragem de se expor, de acreditar, de confiar. Que saibam que, em ti, cada tropeço pode ser impulso, cada queda, degrau, cada erro, ferramenta para o crescimento. Que a esperança esteja na jornada, não apenas no destino. Ó Deus que vê o invisível, fortalece os que lutam sozinhos, os que não têm com quem contar, que choram escondidos para não preocuparem os outros. Que sintam que tu estás perto, ouvindo o que ninguém ouve, enxugando lágrimas que ninguém viu cair. Que sintam que são acompanhados, mesmo em silêncio. Que a esperança brote da certeza da tua presença constante. Que saibam que mesmo no vale mais escuro, há um Deus que caminha ao lado deles.
Espírito que fortalece, levanta os que perderam a vontade de lutar, que não veem mais sentido em continuar. Sussurra esperança ao ouvido dos que pensam em desistir. Mostra que há algo além da dor, que há um amanhã com novas cores. Que a chama não se apague. Que cada respiração seja um ato de fé, cada passo, uma declaração de resistência. Que a vida volte a pulsar com propósito. Tu és o sopro que reacende a chama quase extinta. Senhor de toda a criação, restaura a relação daqueles que perderam a conexão contigo, que não conseguem mais orar, que sentem o céu fechado, que acham que sua fé se perdeu. Abre novamente os canais do Espírito. Derruba as barreiras da frieza, da indiferença, do pecado não confessado. Que saibam que não precisam voltar perfeitos, apenas sinceros. Que a esperança se firme na restauração do laço mais importante, o laço com o Pai. Ó Deus que transforma o deserto em manancial, visita os lugares secos da alma, onde não há mais inspiração, criatividade, emoção. Que a alma cansada se renove com teu toque. Que a vida interior floresça de novo. Traz beleza onde havia cinzas, propósito onde havia confusão, direção onde havia paralisia. Tu és fonte inesgotável. Que cada coração seja terreno fértil para a esperança. Espírito Santo, consola os que se sentem esquecidos, abandonados, invisíveis. Que saibam que são vistos, amados e importantes para ti. Que a esperança brote da identidade restaurada. Que cada um se lembre de que não foi criado por acaso. Que há um propósito específico, uma missão intransferível, um lugar no teu plano eterno. Que se sintam escolhidos, valorizados, redimidos. Senhor de graça abundante, toca os que vivem sob culpa espiritual, achando que falharam contigo de forma irreversível. Que saibam que teu amor é maior que qualquer erro, que tua misericórdia se renova a cada manhã. Que possam recomeçar sem carregar o peso do passado. Ensina que ser restaurado não é voltar ao que eram antes, mas avançar para o que nunca imaginaram ser. Que a esperança se firme na graça que não acaba. Ó Deus da nova vida, visita os que vivem estagnados, presos em zonas de conforto que já se tornaram cárceres. Desperta o desejo por mais, por crescer, por avançar. Restaura a visão, renova os sonhos, revigora os passos. Que sintam que ainda há muito para viver, que tu não terminaste a obra. Que a esperança venha como uma convocação para levantar, erguer os olhos e seguir em frente. Espírito da verdade, remove as mentiras que se alojaram na mente dos que creram que não têm valor. Tantas palavras lançadas para destruir, tantos rótulos impostos para limitar. Substitui essas mentiras pela verdade da tua palavra. Que se vejam como tu os vês, amados, capazes, completos em ti. Que a restauração venha pela renovação da mente e a esperança se firme na verdade que liberta. Senhor que sustenta os fracos, visita os que estão emocionalmente esgotados, que não conseguem mais sentir, que vivem entorpecidos. Restaura os sentimentos, remove a apatia, traz de volta a sensibilidade. Que possam se emocionar de novo, se alegrar, se importar. Que a esperança se manifeste na volta da empatia, da paixão, do envolvimento com a vida. Tu dás cor às almas pálidas. Ó Pai de amor eterno, restaura os que perderam referências, que cresceram sem base, sem direção, sem modelos saudáveis. Sê tu o Pai presente, o exemplo seguro, a voz firme. Que saibam que não precisam repetir padrões de dor. Que podem ser novos começos, novas árvores com raízes em ti. Que a esperança brote de um novo legado, uma nova linhagem, marcada pela tua graça e não pelas feridas da história. Espírito que conduz, visita os que têm talentos, mas não encontram espaço para usá-los. Que se sentem desperdiçados, esquecidos, desvalorizados. Abre caminhos, conecta pessoas, ativa dons. Que saibam que foram capacitados por ti com propósito. Que cada talento adormecido seja despertado.
Que a esperança se manifeste em oportunidades divinas, em portas abertas, em missões reveladas. Ó Deus, que dá ao cansado novas forças, fortalece os que vivem rotina pesada, sobrecarregada, que sentem que sua vida se resume a tarefas. Que saibam que também ali tu habitas, que também no comum há propósito. Que a esperança venha na descoberta de significado até no que é repetitivo. Que encontrem teu toque nas pequenas coisas, teu cuidado nos detalhes, teu amor na rotina. Senhor, que ouve o clamor dos simples, alcança os que acham que não sabem orar. Que suas palavras não são bonitas o bastante, que sua fé é pequena demais. Ensina que a oração é encontro, não performance. Que o que conta é a sinceridade, não a eloquência. Que se sintam acolhidos, escutados, respondidos. Que a esperança brote da certeza de que mesmo em silêncio tu ouves. Espírito de luz, dissipa as sombras que ainda rondam a alma. Medos antigos, pensamentos obsessivos, lembranças traumáticas. Que haja libertação real, que haja luz onde só havia trevas. Que cada pensamento seja trazido cativo à tua verdade. Que a esperança brilhe mais forte que qualquer lembrança sombria. Tu és luz que nenhuma escuridão pode apagar. Ó Deus de paz, sela agora cada coração com tranquilidade. Que a restauração da esperança não seja apenas emocional, mas espiritual, prática, constante. Que todos que participaram desta oração sintam que algo novo começou. Que mesmo sem entender tudo possam dizer, algo mudou em mim. Tu és o Deus que faz nova todas as coisas, inclusive a esperança. Que ela permaneça viva, firme, inabalável até o fim. Ó Espírito que sustenta os passos vacilantes, acompanha agora aqueles que tentam seguir em frente, mesmo quando o caminho parece invisível. Que cada passo dado no escuro seja guiado pela fé. Que cada tentativa seja fortalecida pela certeza de que tu és o Deus que vai à frente, preparando o terreno. Que a esperança floresça mesmo em terrenos áridos, pois onde tu estás, há vida. Que ninguém se sinta perdido quando confia no teu direcionamento, pois mesmo os desvios contigo fazem parte do plano. Senhor, que conhece o íntimo de cada ser, entra nos recônditos do coração, onde nem mesmo palavras alcançam. Tu sabes da dor que não foi expressa, da luta que ninguém viu, da queda que ninguém soube. Levanta os que caíram em silêncio, abraça os que desistiram no interior e continuaram a viver mecanicamente. Da vida onde só há sobrevivência. Que a esperança seja sopro novo, ar fresco para almas sufocadas. Que revivam não apenas por fora, mas que renasçam por dentro. Ó Deus do impossível, visita os lares onde reina o caos, onde a esperança foi sufocada por brigas, desemprego, vícios, silêncio. Entra com tua ordem santa, com tua paz inexplicável, com teu recomeço. Que cada cômodo seja santificado pela tua presença. Que a esperança retorne aos corações dos pais, aos olhos dos filhos, às conversas entre os casais. Que a tua luz revele um novo tempo. Tu és capaz de reconstruir mesmo onde só restaram ruínas. Espírito que renova alianças, restaura os compromissos quebrados, os votos esquecidos, as promessas abandonadas. Quantos já não acreditam mais no valor da palavra dada? Ensina o poder do sim com verdade, do não com amor, da fidelidade com propósito. Que a esperança volte a habitar nos contratos da vida, nas relações seladas pelo coração. Que a confiança, quando restaurada por ti, seja mais forte do que antes. Ó Senhor, que limpa e refaz, purifica os corações intoxicados por mágoas, invejas, ressentimentos. Que essas raízes sejam arrancadas e substituídas por esperança, por paz, por generosidade. Ensina a perdoar, mesmo sem desculpas recebidas. Ensina a deixar ir, mesmo sem reparação. Que o perdão seja libertação e que a esperança encontre solo fértil em corações limpos. Senhor de justiça e verdade, revela a tua vontade àqueles que vivem perdidos entre tantas vozes.
Que aprendam a reconhecer tua voz entre os ruídos, teu sussurro entre os gritos. Que saibam que a direção certa é sempre aquela que conduz à paz, ao amor, à vida. Que a esperança seja bússola para os indecisos, lâmpada para os que caminham, certeza para os que aguardam. Espírito de fidelidade, consola os que viram promessas morrerem diante de seus olhos. Que saibam que o fim de um plano humano não é o fim do teu agir. Que mesmo aquilo que morreu pode ser ressuscitado por tua palavra. Que entendam que algumas perdas são livramentos, alguns silêncios são respostas e algumas esperas são livramento. Tu sabes o que é melhor. Que a esperança se renove no entendimento da tua soberania. Ó Deus que surpreende, visita os que não esperam mais nada de bom, que se tornaram céticos pela dor, duros pela decepção, frios pela frustração. Derrete esses corações com teu amor inesperado. Que sejam surpreendidos por boas notícias, por encontros de alma, por gestos que reacendem a chama. Que a esperança volte a fazer morada em terrenos que pareciam perdidos. Tu fazes novas todas as coisas, inclusive a maneira de esperar. Senhor, que alimenta os que têm fome e sede de justiça, fortalece os que lutam por um mundo melhor. Que não desanimem pela lentidão das mudanças, que não parem diante dos obstáculos. Que saibam que cada ato de amor é um tijolo no reino que tu estás construindo. Que a esperança seja combustível para continuar, mesmo que pareça solitário, mesmo que pareça pequeno. Nada é pequeno quando feito com amor. Espírito que desperta dons, ativa os talentos adormecidos, os chamados esquecidos, os ministérios pausados. Que os que foram frustrados em suas vocações encontrem novo caminho. Que entendam que o teu chamado não se perde, apenas amadurece. Que a esperança seja restaurada em cada dom restaurado, em cada talento entregue a ti. Que haja frutificação e alegria no servir. Ó Deus que vê o coletivo, cura as feridas sociais de um povo cansado, humilhado, desacreditado. Que a esperança venha com justiça, com paz, com políticas de compaixão. Levanta líderes sensíveis, transforma sistemas corrompidos, inspira movimentos que tragam equidade. Que a esperança não seja só uma ideia, mas uma prática visível na vida de muitos. Tu és Deus das nações, não apenas dos templos. Senhor que consola com verdade, rompe com toda religiosidade fria e sem amor. Que a esperança volte a ser o centro da fé e não o medo. Que teu nome seja associado à ternura, à acolhida, à restauração. Que cada coração encontre em ti não regras, mas relacionamento. Que o reencontro com a fé seja doce e não opressor. Que haja esperança até para os que se desencantaram com a fé. Espírito que dá novas linguagens, alcança os que não entendem mais a fé do jeito que aprenderam. Que encontrem novas formas de se conectar contigo, novos caminhos de espiritualidade saudável, autêntica, verdadeira. Que não se percam no formalismo, mas se encontrem no amor. Que a esperança seja o fio condutor de uma espiritualidade viva e restauradora. Ó Pai que chama pelo nome, alcança os que se afastaram por acharem que erraram demais. Que saibam que o caminho de volta está sempre aberto, que nunca é tarde, que nunca é longe demais. Que o retorno seja leve, cheio de graça, sem culpa. Que a esperança do reencontro com o teu amor seja maior do que o medo do julgamento. Tu esperas como pai, não como juiz. Senhor que revela o novo, toca os que vivem repetindo padrões, ciclos destrutivos, histórias de dor. Que consigam romper com tudo aquilo que os prende ao que os afasta de ti. Que se abram ao novo, ao saudável, ao diferente. Que a esperança seja o impulso para o rompimento com o que adoece. Tu és o Deus das rupturas necessárias e dos começos redentores. Espírito que ilumina, visita os que não conseguem mais sonhar. Que o peso da realidade não seja maior que a leveza da esperança. Que os sonhos se renovem, ainda que adaptados. Que a capacidade de imaginar um futuro melhor seja restaurada.
Que a esperança habite a imaginação e se torne projeto, ação, realização. Tu inspiras o novo até em meio ao caos. Ó Deus de eternos recomeços, consola os que acham que já falharam demais para recomeçar. Que saibam que a tua matemática não exclui, mas inclui. Que um novo capítulo não depende do que foi, mas do que será com a tua mão. Que a esperança seja o alicerce de um novo tempo, de uma nova vida, de uma nova identidade. Tu fazes tudo novo, até o que foi profundamente destruído. Senhor da paz real, sopra tua quietude nos corações inquietos, nos pensamentos agitados, nas almas cansadas. Que haja descanso verdadeiro, não apenas físico, mas espiritual. Que a esperança seja também repouso. Que cada um aprenda a se deitar em segurança, a confiar sem entender tudo, a respirar com alívio. Tu és o descanso dos que te buscam. Espírito que transforma a dor em missão, revela propósito às feridas de cada um. Que saibam que o que viveram pode se tornar ponte para curar outros. Que a esperança venha com o entendimento de que nada é em vão. Que cada história se torne luz para outra. Que o sofrimento passado seja testemunho de superação. Tu dás sentido até aquilo que parecia absurdo. Ó Deus que conclui o que começa, sela esta jornada de oração com a certeza de que a esperança não é apenas possível, ela é necessária, viva e eterna. Que cada coração saia renovado, cada mente clareada, cada alma fortalecida. Que essa oração não termine, mas continue ecoando em atitudes, em decisões, em novas orações. Que o Espírito Santo permaneça restaurando e curando a esperança onde ela parecia perdida. Ó Espírito que intercede por nós com gemidos inexprimíveis, vem agora consolar aqueles que não conseguem nem mais orar. Que o silêncio dos seus corações seja entendido por ti como um grito de socorro. Que mesmo sem palavras, suas almas sejam acolhidas. Tu sabes o que eles precisam antes mesmo que eles saibam pedir. Que a esperança brote do simples fato de saberem que tu estás com eles, sustentando cada segundo, enxugando cada lágrima, mesmo aquelas que não foram derramadas. Senhor, que és escudo e fortaleza, cobre os que vivem em ambientes hostis, onde falta compreensão, onde o amor foi substituído por indiferença. Protege os que são criticados por sua fé, por sua esperança, por sua alegria. Dá-lhes firmeza, dá-lhes mansidão, dá-lhes sabedoria. Que eles sejam luz em meio às trevas, voz de paz em meio à gritaria, presença de esperança em meio ao desânimo. Que a fé deles seja alimento para os que os cercam. Que a esperança deles seja contagiante. Ó Deus que trabalha no tempo certo, fortalece os que ainda não receberam o que pediram. Que não deixem de crer, mesmo que a resposta pareça distante. Ensina-os a descansar enquanto esperam. Que cada dia seja vivido como uma preparação para o milagre. Que o tempo de espera não seja tempo de sofrimento, mas de amadurecimento. Tu não te atrasas. Que a esperança seja companheira fiel até o momento da resposta. Espírito de humildade, visita os que se sentem espiritualmente orgulhosos e vazios ao mesmo tempo. Que saibam que não é o muito saber, nem o muito fazer, que te atrai, mas o muito amar. Que voltem ao primeiro amor, à simplicidade da fé, à alegria de estar na tua presença. Que a esperança não esteja no próprio desempenho, mas no teu amor constante. Que sejam cheios de ti, não do ego. Que te busquem com fome verdadeira. Senhor, que ama sem medidas, consola os que se sentem amados apenas por aquilo que fazem. Que saibam que não precisam se provar para serem aceitos. Que em ti encontram um amor que não cobra resultados, mas oferece descanso. Que a esperança se renove na experiência do amor incondicional. Que se sintam livres para errar, para recomeçar, para serem quem são em tua presença. Tu amas com amor eterno. Ó Deus de mansidão, ensina os que foram feridos pelas exigências humanas a reencontrar a leveza em ti.
Muitos foram esmagados por expectativas que não conseguiam alcançar. Que descubram que o teu jugo é suave e teu fardo é leve. Que caminhar contigo é liberdade e não peso. E a esperança floresça onde antes havia obrigação. Que voltem a servir com prazer, a amar com liberdade, a viver com leveza. Espírito de cura, visita os corpos adoecidos pela alma. Quantas enfermidades começaram em corações quebrados, em mentes sobrecarregadas. Que a restauração emocional traga também cura física. Que a paz interior se manifeste em saúde exterior. Tu curas por inteiro. Que a esperança seja parte do tratamento e a fé o remédio da alma. Que cada célula do corpo responda ao toque do teu amor. Senhor, que guia com firmeza, direciona os que vivem sem propósito, que acordam sem saber porquê. Dá-lhes um senso claro de missão. Revela os dons que ainda não descobriram, os talentos que ainda não usaram. Que sintam que nasceram para algo maior do que sobreviver. Que a esperança venha com a visão do que ainda está por vir. Que a caminhada ganhe sentido e os dias se encham de expectativa santa. Ó Pai de compaixão, envolve com teu abraço os que se sentem culpados por estarem tristes. Ensina que a tristeza também faz parte da vida, que sentir não é pecado. Que possam acolher suas emoções com maturidade e compaixão. Que não escondam suas lágrimas, mas as entreguem a ti. Que a esperança seja amiga da honestidade, não da negação. Tu és o Deus que também chorou. Que o consolo venha com verdade. Espírito que abre caminhos, remove os bloqueios que impedem a esperança de crescer. Mágoas antigas, crenças limitantes, traumas não tratados. Que tudo o que impede o fluir da fé seja dissolvido em teu amor. Que a mente seja libertada, o coração liberado e o espírito restaurado. Tu és aquele que abre caminhos no mar e faz brotar rios no deserto. Que a esperança se torne rio vivo, correndo com força, purificando tudo. Ó Deus que honra a perseverança, fortalece os que não desistem, mesmo em meio à dor. Que saibam que sua constância não é em vão, que tu vês cada tentativa, cada oração, cada semente lançada. Que a colheita virá e será farta. Que a esperança seja sustentada pela fidelidade. Que jamais soltem tua mão, mesmo quando não sentirem teu toque. Tu permaneces, Senhor, que guarda em paz os que confiam em ti, dá serenidade aos que vivem sob constante ameaça. Que mesmo em tempos difíceis possam descansar na tua proteção. Que a esperança seja escudo contra o medo, escada para sair da ansiedade, teto contra as incertezas. Tu és muralha de fogo ao redor dos teus. Que haja segurança profunda, mesmo sem garantias humanas. Espírito que revela a verdade, desmascara as falsas esperanças, as promessas vazias, os caminhos ilusórios. Que os corações se voltem ao que é eterno, firme, verdadeiro. Que a esperança não esteja em sistemas, em pessoas, em circunstâncias, mas em ti. Que a fé seja madura, a esperança sólida e o amor, fundamento. Que cada um construa sua vida sobre a rocha e não sobre a areia. Ó Pai, que chama para perto, atrai os que se afastaram sem perceber. Que entre as distrações, os compromissos, os ruídos, consigam ouvir tua voz novamente. Que sejam trazidos de volta não com cobrança, mas com amor. Que a esperança floresça no reencontro. Que sintam o calor da tua presença e saibam que nunca deixaram de ser desejados por ti. Senhor, que restaura os corações cansados da luta, renova a paixão dos que vivem no ministério, no serviço, na doação. Que não se esgotem, que não se percam, que não se amargurem. Que sirvam com alegria, com esperança, com leveza. Que o servir não roube o ser. Que haja equilíbrio, renovo, cuidado. Tu és o Deus que lava os pés dos que lavam pés. Espírito que reconstrói, ergue as pontes quebradas pela desconfiança, pelo orgulho, pelo tempo. Que relacionamentos sejam restaurados com verdade, com arrependimento, com perdão. Que a esperança brote em meio a reencontros inesperados. Que tu sejas o elo entre os que se distanciaram. Que cada história volte a ser contada com paz.
Ó Deus da celebração, ensina teus filhos a comemorar o que já foi conquistado. Que a esperança também seja grata, que aprendam a ver o quanto já caminharam, o quanto já cresceram, que celebrem cada pequena vitória como prova do teu agir. Que o passado não seja apenas lembrança de dor, mas memória da tua fidelidade. Que a esperança olhe para frente com os olhos cheios de gratidão. Senhor do invisível, firma a fé dos que ainda não viram com os olhos, mas creram com o coração. Que não desistam por falta de evidências, mas permaneçam firmes pela certeza interior. Que sejam como os que confiam na promessa, mesmo quando nada mudou. Que a esperança seja mais do que sentimento, seja convicção. Tu honras os que creem sem ver. Espírito de paz inabalável, sela com tua presença esta oração. Que ela continue agindo, mesmo depois que as palavras cessarem. Que cada coração que aqui clamou sinta a esperança viva, restaurada, renascida. Que cada vida frutifique, que cada alma se fortaleça, que cada caminho se ilumine. Tu és o Deus da esperança, e ela nunca será envergonhada. Que esta oração permaneça viva em seu coração, como uma chama que não se apaga, mesmo diante dos ventos mais fortes. Que o Espírito Santo continue te conduzindo, fortalecendo seus passos, renovando sua esperança e trazendo cura para tudo aquilo que ainda precisa ser restaurado em sua vida. Lembre-se que, mesmo nos momentos de silêncio, Deus está trabalhando. Cada palavra dita aqui foi lançada como semente em solo fértil, e no tempo certo os frutos virão. Confie, persevere e mantenha-se firme. A presença divina é constante, mesmo quando os olhos não conseguem ver. Você não está sozinho. O céu caminha contigo. Que a paz de Deus, que excede todo entendimento, guarde sua mente e seu coração. Que a esperança não seja apenas um sentimento momentâneo, mas uma convicção que te acompanha todos os dias. Continue buscando, continue orando, continue acreditando. O Senhor tem planos maiores do que você pode imaginar. Onde houver escuridão, Ele trará luz. Onde houver dor, Ele trará consolo. Onde houver perda, Ele trará restauração. Que esta oração seja o início de uma nova fase em sua vida, marcada pela fé renovada e pela certeza de que tudo coopera para o bem dos que amam a Deus. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor clique no botão inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.